Avec tous ces mecs ces jours-ci là, tu vois, il n'y en a pas assez pour tout le monde, hein. Assez pour tout le monde. Je comprends bien qu'elles sont censées faire le tour. Moi, je préfère quand elles sont fraîches, quand elles sont chaudes. Adama! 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 Ça va? Merde! Qu'est-ce qui t'arrive? Mais qu'est-ce qui t'arrive, mon Dieu? Viens ici! Viens, viens vite! Adama! Ça va? Je l'emmerde ce boulot à la mine. C'est ça qui va nous rendre riches. Vraiment, vraiment riche. Vraiment riche. Uma entrevistinha pra gente. Você tem ouvido falar em noticiários, jornais, TV, rádio sobre assassinato de homossexuais? Já sim. E o que, que você pensa disso? Ah, acho que tá certo. Não sei, não é problema que me preocupa. Acho que acabar deve acabar, né? De uma forma ou de outra, prendendo, matando. Eu acho que não deveria existir homossexual. Eu acho que não deveria existir. Você acha que deveriam matar travestis? Bom, eu acho que se a lei permitir, seria uma boa, né? Eu concordo com ele, não me preocupa realmente. Para aquela época, toda a questão da homossexualidade era tratada debaixo dos panos, quando isso era admitido, ou nem era admitida. Eu vou lhe dar um exemplo da Folha de São Paulo. Quando aparecia a palavra lésbica, riscava-se e se colocava a palavra feminista. Eu sei disso porque um amigo que trabalhava lá me trouxe um artigo cortado exatamente nessas condições. E a única coisa comprovando a existência de homossexualidade nesse país era o jornal Notícias Populares. Trazia manchetes absolutamente sensacionalistas com uma visão sempre muito negativa sobre homossexuais. Homossexual mata o outro, homossexual morto, travestis atacam. Antes do Lampião, nós tínhamos um jornal mimeografado, tinha alguma coisa a ver com charme, alguma coisa assim. Não me lembro mais o nome. E não era exatamente imprensa, eram mais boletins, né? E de repente apareceu a coluna do meio do jornal Última Hora de São Paulo, que era um respiro, porque era uma coisa engraçada, e era uma coluna muito provocadora. Não cuspa no prato que te comeu. Nobody ever explained that to me in anthropology at Berkeley. But I told everybody at age 21 what I knew, but I didn't know anything. So this is where I thought we might have the ceremony for success of the project.
declarei. Sitting in a sunset, all wrapped up in blankets, waiting for the summertime, where I can be a little warm, maybe even see a storm somewhere that I can feel alive. Where is my mockingbird? And I wish I could fly. Just a little high to see all the things in the sky. So please come back and fly with me and show me all this world. Please send all my wishes of strawberries and